mas já tá aí andando? Todo mundo interessado no padrão. Tá brincando aí de colorir? Estou sem ponto. Deixa eu pegar um sem ponto pra você. Ele que tá brincando. Que legal! Que legal! Que legal! Pode escorregar? Pode! Vem!
Você tá gostando aqui da vida? Sim. Esse daí você não vai cair não, porque você tá de Crocs. Você arrumou até uma espada? Cadê o Biel? Cadê? Achou! Cadê? Achou! Cadê o Biel? Cadê o Bielzinho? Cadê? Achou! Pula, pula! Oh, delícia! Esse aqui é o laguinho, o mar é maior. Que legal, Biel, tem até cachoeirinha. Que legal. Que graça. Fala oi, vovô. Bebê! Biel, pra quem você tá... Pra quem está dando tchau? Pra Vila Criada. Thank you.
Aqui coco verdinho. Deixa a mamãe tentar. É porque, Bia, eu acho que essa pecinha aqui, ó, ela não encaixa nessas. Ela é diferente. Ih, acho que encaixou, né, Bia? Tem cerca? Que legal. Vai ficar muito bonita essa casa. Tem mais. Tem mais? Duas cercas. Tem mais. Tem mais? Cadê? Eles vão dormir. Aí o papai tava lendo a historinha pra eles dormirem. É, eles estão acordados. Aí depois eles vão dormir. Só um estiquinho. Oi, gente! Só agora falando oi oficialmente aqui com vocês. Gente, o vlog ficou meio assim, né? Várias cenas aleatórias. Até fiquei pensando se iria dar certo pra postar aqui no YouTube mesmo, ou se eu só postava um vlogzinho curto lá no Instagram. Mas depois eu fiquei revendo aqui os vídeos. Aí eu pensei, ai, gente, vale a pena juntar tudo e montar esse vlog aqui pra vocês no YouTube pra deixar registrado também essa nossa viagem, mini viagem em família. Eu até contei mais lá no Instagram também sobre essa viagem, mas foi um passeio, assim, né, uma viagem que a gente decidiu fazer aqui da nossa família, né, nós quatro, pra gente poder descansar, se curtir, né, aproveitar ali os momentos em família e criar memórias também com os meninos, ver um lugar bonito, né. Eu tava com muita... Sério, gente, vocês não têm noção do tanto que eu tava precisando, sabe, assim, ver as coisas, né, o verde, a natureza, contemplar a beleza, assim, sabe. Nossa, vocês não têm noção do tanto que isso me fez bem, do tanto que eu tava precisando. Então, realmente, assim, valeu muito a pena, foi um passeio muito legal. A gente não é muito de viajar, vocês sabem, a gente é bem caseiro, mas desde o ano passado pra cá a gente tem tentado fazer mais alguns passeios assim, né? Então ano passado a gente foi no zoológico, depois a gente foi na fazendinha e agora a gente foi na pousada Vila Triaca. É, muitas seguidoras ficaram perguntando, né, quando eu postei no Instagram, perguntando onde que era e tudo mais. E assim, a gente fez a reserva de uma diária só e eu tava assim com receio porque o Instagram, assim, da pousada, eles focam mais no, assim, pra casais, sabe? Porque realmente é uma pousada muito legal pra fazer uma viagem em casal, uma viagem romântica, assim, porque tem a vinícola própria lá da pousada, assim. Eu até queria ter ido lá no... ver os vinhedos, mas não deu. A gente viu só na hora que tava chegando. Depois a gente queria ter ido lá, mas acabou não dando certo, não deu tempo. O clima tava um pouco chuvoso também na hora de ir embora. Enfim, mas lá tem a vinícola própria e, assim, tem muito vinho lá, né? No restaurante tem vários vinhos, os pratos harmonizam com vinhos, então tem
tem toda essa pegada, assim. A gente ama vinho. Eu e o Gabriel, a gente gosta bastante. Acabou que a gente nem experimentou o vinho lá da Vila Triaca, mas numa próxima oportunidade, quem sabe, eu até falei que eu quero voltar lá pra gente fazer uma viagem de casal. Mas enfim, por que eu tô falando isso? Porque aí eu ficava vendo, assim, sobre a pousada, e eu ficava pensando, gente, será que vai dar certo essa viagem com duas crianças pequenas? Será que o ambiente é legal? Será que eles vão gostar? Mas aí eu fui fuçando, assim, no site, antes de comprar, né, a diária, antes de fazer a reserva, e eu pensei, não, acho que vai valer a pena, tem piscina, a piscina é aquecida, tem algumas coisas pra crianças, né, parquinho e tal, então vamos ver, acho que vai dar certo. E realmente valeu muito a pena, foi muito legal. Daria pra ter ficado uns dois dias, umas duas diárias, eu acho que dá também. Assim, uma diária é perfeito, tipo, pra aproveitar o ambiente, porque assim, também não tem muita coisa pra fazer, né, não, sei lá, não tem tantas coisas diferentes. Então uma diária dá, mas pra quem quiser ficar mais, tipo, passar o final de semana, sabe, ir numa sexta-feira, voltar no domingo, dá certo também, eu imagino. Acho que é um passeio legal. Mas mais do que isso também, só se a pessoa quiser, assim, descansar e ficar muito, muito off, assim, muito curtindo o ambiente. Porque também, é assim, não tem tantas coisas pra fazer. Mas pra levar a criança por um período curto, assim, igual a gente foi, né? Uma diária, até umas duas diárias, eu acho bem legal. Como eu tava falando, a piscina é aquecida. Então, é bem quentinha, assim, bem gostosa. Tem o parquinho. A gente até foi no parquinho antes de ir embora, né? Na manhã que a gente iria embora. E eu esqueci de filmar, porque na verdade, não é que eu esqueci, eu tava sem o celular na hora. Mas o Biel brincou lá no parquinho, ele gostou muito. É, a gente até andou no pedalinho, aqueles patos lá, aqueles gansos que é o pedalinho. A gente foi, nós quatro, gente, pensa o perrengue. Bota colete nos meninos, bota colete em nós e vai e entra lá e segura menino e pedala. Mas deu certo, foi um passeio legal. Foi tranquilo. Eu que tava com medo. Falei, gente, nós entrar nesse negócio aqui, pedalar com esses meninos, será que vai dar certo? Deu certo. Deixa eu ver o que mais. Tem a brinquedoteca lá também, pra criança. Então, assim, deu super certo. Eu fiquei super satisfeita, gostei bastante. A gente se divertiu, descansou. Então, assim, eu fiquei com esse receio, né, de pensar, nossa, será que pra levar a criança vai ser legal? E sim, deu super certo. É bem legal pra eles verem, né, a beleza das coisas também. Ver o verde, o laguinho lá, o Biel ficava vendo o lago, falava que era mar. Deu até vontade de levar ele pra conhecer o mar de verdade mesmo, assim, conhecer a praia. Mas, enfim, foi muito legal. Eu até comentei lá no Instagram como que foi a noite, né? Gente do céu, só assim, a noite foi um episódio à parte. Mas, assim, no fim deu tudo certo. Aconteceu que Biel vomitou, depois, no meio da madrugada, caiu do colchão, caiu porque o colchão era alto, a gente pediu pra botar um colchão no chão, só que ele era um pouco alto, assim. E aí, depois o Gabriel esqueceu de colocar as almofadas ao redor, ele levou um tombo lá, depois, enfim. Várias coisas aconteceu de madrugada, aí o Antônio acordou chorando, que acordava o Biel, aí depois o Biel acordava chorando, que acordava o Antônio. Assim, a gente não dormiu tão bem, sabe, eu e o Gabriel, mas o descanso vai muito além, né, tipo, quando a gente faz uma viagem, assim, com criança, a gente sabe que vai dar um trabalho ali, né? Tipo, eles vão estranhar o ambiente pra dormir, pode ser que eles despertem durante a noite, durante a madrugada, pode ser que tenha perrengue, pode ser que aconteça. A gente sabe que viagem com criança pode ser um pouco cansativo nesse sentido. Mas o descanso, ele vem de outra forma, que, assim, eu falo por mim, porque eu dormi, não dormi bem à noite, eu tava com sono, assim, tava cansada, mas a minha mente tava descansada, assim, o meu coração tava descansado, foi legal, valeu a pena, sabe? Enfim, tenho aprendido muito com essas experiências, com esses mini passeios aí que a gente tem feito, porque pra mim realmente é sair da minha zona de conforto fazer esse tipo de coisa, porque assim, a gente é muito caseiro, a gente não é de ficar inventando muita coisa, então esses mini passeios, essas mini viagens já são uma super aventura pra gente, e não tinha como não deixar registrado aqui pra vocês também, né? E é isso, lá no meu Instagram eu também compartilhei um pouco mais, né? Eu fiz três posts, eu nem ia fazer, mas acabei fazendo três posts com fotos, algumas fotos assim da viagem, e eu escrevi na legenda tipo um mini relato, assim, um diário de como foi. Porque eu ia só postar as fotos, tipo um photodump, né? Um despejo de fotos aleatório. Mas aí eu decidi escrever como foi. E se vocês quiserem também ver, tá lá no Instagram. E é isso, gente! Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouco da nossa mini viagem em família. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima! Tchau!